Você já acordou pedindo direção a Deus para enfrentar o dia? O Salmo 5 nos mostra como começar amanhã entregando tudo nas mãos do Senhor, confiando que Ele ouve, guarda e guia aqueles que o buscam. Seja muito bem-vindo e muito bem-vinda ao canal. É uma alegria ter você aqui conosco. Aproveita e já deixa o seu like, comenta, compartilha este vídeo e deixe nos comentários o seu amém, seus pedidos de oração e de onde você nos acompanha. A sua participação é muito importante para que este conteúdo chegue a mais pessoas. O Salmo 5 revela o clamor sincero de Davi pela justiça de Deus e o cuidado divino com quem anda em retidão. Agora vamos à leitura completa do Salmo 5. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal.
Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo.
Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos.
Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo, circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa, pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo, circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa, pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo, circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa, pela grandeza da tua misericórdia,
e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor,
Pela manhã, apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome.
pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim, o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles.
As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa, pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa, pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade.
Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa, pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa, pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa, pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor.
atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor, Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor, Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor, Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões,
pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor,
Guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei,
Porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo.
circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto.
lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento.
mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu
e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã, ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã, apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã, ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã, apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 6. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã, ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã, apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há
exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo, circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti.
exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome, pois tu, Senhor, abençoarás o justo, circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa, pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome, pois tu, Senhor, abençoarás o justo, circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa, pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome, pois tu, Senhor, abençoarás o justo, circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa, pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos.
aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal.
Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo.
Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei, porque tu não és um Deus que tenha prazer na maldade, nem contigo habitará o mal. Os insensatos não ficarão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que falam a mentira. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua misericórdia, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos.
lança-os fora, por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo, circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo.